E dessa vez, mano, a gente vai trazer um pack de som aí top. Um pack de som aí diferenciado aí, né? Com alguns opcionais a mais aí, além, além só do pack de som, beleza? Além do pack de som aí, vai estar tá também o download dessa 103 aí que o Souza atualizou, né? A 103 lá do LS Modes, né? O Souza trouxe ela aí pra um 37 aí com os vidros funcionais aí, belezinha? Então, bora lá. Seguinte, é, esse pack de som, galera, quem trouxe ele aí, quem liberou ele aí, atualizado, é o Nescal, né? Link de download vai ser direcionado lá para o canal dele, tá OK? Aqui tá algumas informações do mod aqui, a versão 2.0. Quem quem é conhecedor e do ETS, joga mais tempo, tá ligado que é um tempo atrás, na né? Nescau trouxe um pack de som bem top aí. Né? Eu mesmo já gravei com a versão anterior desse pack, funcionou até na 1.35, se eu não tô enganado, tá OK? E agora ele trouxe aí essa atualização já compatível com o F-Mode Então bora lá, como que funciona? É, você vai ativar o pack de som, quando você baixar vai vir o pack de som nescau 2.0. E junto vem os adicionais, tá vendo aqui, ó, adicional de som para Mercedes, adicional efeito para Scania, para Scania NTG, aí tá aqui para Scania essa aqui, ó, 111, 113, 141, 143, a Jacaré no caso, né, a 113. Aqui vem para as Scanias R2009 as Scania T as scanners do RJL, as scanners Next Gen, Renault, Daf Iveco, Man e Volvo. Como que funciona? Vamos supor você está jogando com o Mercedes. Aí você vai ativar o pack de som do Mercedes. Não, você vai ativar o pack de som e aí você vai ativar os efeitos da Mercedes. Esses efeitos é buzina, seta, é, freio motor, pente na turbina, tá ligado? Essas paradas aí cada caminhão vai ter o seu o seu som ali próprio é, eu ativei todos aqui para gente gravar o vídeo para gente testar tá mas o melhor é você ativar o que você vai usar você vai jogar com a scania 103 essa 113 do Souza aqui ela veio com som né o Souza atualizou e colocou som mas o pack do, do Nescau também funciona e eu também tô aqui ó com a scania jacaré eu tô com a Scania do Salt Gamer e eu tô com as Scania do RJL e tô também com a Scania do Eugine, né? A Scania Edit do Euginei. Eu vou estar entrando no jogo ali. Vou dar um corte no vídeo aqui para gente entrar lá no game. Lá eu já vou estar com a Jacaré para mostrar para vocês e vou mostrar o ronco de alguns caminhões ali, tá ok? O link de download vai ser direcionado lá pro canal do Nescal, então vocês vão pegar o link lá, baixar, é só extrair, colocar na pasta mod e curtir aí. Belezinha? Então, já que a gente volta. Pois bem, estamos de volta aqui, estamos aqui no jogo. Essa aí é a Scania Jacaré, né? A 111, 110 aí do JB Art Mods. Caminhão aí dá um ponto que tá funcionando na 1.37, porém ficou lá com aquela questão de pegar o som original do jogo, né? E também, galera, ela é da 1.36, então ela não tem o, a funcionalidade aí das janelas funcionais, tá OK? Vamos ligá-la aqui então para gente ver como é que ficou com esse pack de som. Né, deu para vocês sentirem aí o som da jacaré. Agora vamos pegar outro caminhão. Vou trocar aqui, ó. Antes deixa eu fazer uma parada aqui. Vamos no menu aqui do som. aqui Deixa eu só baixar um pouco o som do jogo aqui. Deixar aqui. Eu deixei aqui alto. Pelo seguinte: se você não quiser o pente na turbina, é só você tirar aqui, ó. Você vem aqui em escape. E você desabilita, ou você clica aqui, ó. Que você vai desabilitar. Que aí, o escape do caminhão é que também e controla o pente na turbina. Eu deixei aqui para vocês verem, por isso que tá no tal. Vou baixar um pouco esse volume aqui, só para a gente o som ambiente ali não ficar tão alto para a gente comparar ali. Então tá, eu vou aqui na minha garagem aqui, eu deixei alguns caminhões já escolhidos. Eu vou primeiro no Volvo aqui para a gente poder testar para vocês verem o Volvo. Vamos lá. Pois bem, estamos aqui com o Volvinho, né? Sente aí. Então, isso aí é o Volvo. Lembrando que quando você for escolher o motor, tem as variações lá que você pode escolher. Tem os roncos mais pesados, os roncos mais, mais fraquinhos ali, né? Euro 6, digamos assim, os V8, aí fica a critério de vocês. Vamos trocar aqui. Vamos pegar agora o Volvo clássico. Lembrando que se você não gosta do pente na turbina, você vem aqui no som e desativa aqui, ó. Escape do caminhão. Vamos voltar lá. Olha aí, ó. Fica bem baixinho, tá ligado? Ela fica só o suspiro, ó. Beleza, vamos voltar ali o nosso pente na tua Vamos ativar ele aqui de novo, deixar ele um pouquinho mais baixo para vocês verem. E vamos pegar aqui agora. Vamos de Mercedes New Actros Beleza, Mercedão delícia, bora lá. Olha a lenta É legal. o negócio ficou doido Embora vamos sair desse mercedão aqui Já vamos pular para outra ali Vamos pegar o Actros, o mais antiguinho ali do jogo Beleza, Mercedão feito o teste. Agora a gente vai de. Iveco, Travecão Highway. Os cara que gostam do Traveco aí. Agora vai poder andar do Traveco com som delícia, mano. Bora lá, hein, Travecão. Travecão testado. Agora vamos lá no Man Manzeira aí, os Manzeira aí. Foi o Vamos ali agora no DAF. Vou pegar o DAF ali. Olha a lenta, maluco. Olha a lenta do DAF, velho. Olha. Se liga. Ó. Olha. Tá doido, migão Aí é o Daf, hein Vamos agora no Scania T Scania T RJL Lembrando que eu estou com a Scania original da RJL, tá? Não é editada, mas provavelmente nas edits vão funcionar também Segura Scania aí, lembrando que, né, você pode ter a variação lá, vai ter alguns caminhões que vai ter motores V8, que é o caso das Scanias, por exemplo, né? Scania do Salt Gamer, tá? Scania do Salt Gamer também tá funcionando. Bora lá. Tá aí, ó. Scania do solte também. Vamos aqui agora na NTG, né? Scania S. Aí, e agora a 113 que o Souza acabou de atualizar aí, que ele liberou o download dela. Ela também pegou o som, mano. É lógico, ela veio com o som que o Souza colocou. Mas aí, né, mano, aqui já estão é ligados, né? Olha aí, ó, se liga. Então galerinha, é isso aí, né? Deu para vocês entenderem como que funciona. Eu vou só pegar aqui novamente, vou pegar a scania do RJL ali. Porque se tratando de scania do RJL sempre fica aquela dúvida da galera, né? Com relação a som e tal. E, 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 a, e a mesma coisa, tanto que você tiver com a T ou com a R vai ser o mesmo esquema. Vamos ali, na, tem uma oficina ali, vamos dar um pulo ali e vamos trocar o motor dela ali pra vocês darem uma conferida. Né? Galera que joga no G27 é que vai ficar top, né? Porque você tem a embreagem, então dá pra regular certinho ali as trocas. Eu aqui, como eu jogo no sequencial, o pente na turbina acaba que fica meio zoado, né? Porque quando você passa a marcha ali, ou quando você tira o pé, já vai e já muda, né? Aqui ó, tá vendo aqui tem as variações, ó. Quer ver? Ó? Deixa eu ver, eu tô ali no. Deixa eu ver ali qual motor. Eu tô, tô no Euro 6. Quer ver? Deixa eu pegar um 380 pra gente ver se muda alguma coisa. Eu não tinha testado, cadê? 380 euros. 360 euros. Vamos ver. Se vai ficar a mesma coisa ali. É praticamente a mesma coisa, né? Aí, ó. Agora vamos botar um V8 nesse tema. Vamos pôr um V8 aqui pra nós ver de qual V8 aqui. Minha internet cai na hora que eu tô gravando o vídeo. Que beleza, mano. Internet Internet Windows rise zero. Ah, bora lá. Então aqui a gente vamos ligar ela no V8. Olha aí, ó. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. O link de download direcionado lá pro canal do Nescal. É, baixem, ativem aí da forma que eu mostrei no início do vídeo, tá? Eu ativei todos aqui de uma vez para vocês poderem ver, para me poder mostrar. É, tem pro Renault também, tá? Então, eu não mostrei Renault, porque, né, mano, é Renault, né? Então, <laughs> é, do Renault T também, tá? Quem gosta de jogar com o Renault T também tem. Então, é o seguinte, é, a gente vai finalizar o vídeo por aqui. É, o link da Scania jacaré, o link da Scania 113 e o link da Scania do Soul Game vai estar tá na descrição do vídeo. O link de download é direcionado para o canal do nescal e faça como eu falei no início lá, se você for usar esse pack de som, ativa ali, ó, vamos lá no, no perfil lá de novo para a gente mostrar. né? Você vem aqui no seu perfil né? se o jogo me ajudar, né? Internet, internet, vou falar que você. Aí você vai ativar dessa forma. Você vai ativar o pack de som em prioridade. E exemplo, você vai jogar com a Scania 113, aí você vem aqui, e procura lá o adicional da 113, 111, 143 e coloca abaixo do ronco e ativa os seus mods aí. É, eu ativei tudo aqui para poder mostrar, tá? Mas o recomendado é você ativar somente o pack de som e o adicional do mod que você for utilizar, ok? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Game valeu. Tamo junto, valeu. E é nós. Falou.